estrelas. É ele aqui, e busquei, ó. Busquei informações. Não é? Não é uma lenda urbana. Lenda urbana? Já já você vai falar, então, o quê? Restando 5 minutos para terminar o primeiro período. As emoções do NBB para você no Dazon. Bola para 3, cai! Da equipe do Campo Mourão. Tom. Opa, ó, belo bicho. E a defesa do Bennett incomodando os bons armadores da equipe do São Lourenço. Opa! Tom! 2 e a par. Toda a classe argentina, lá embaixo o Tom, saiu de novo, bola pra três. Luizinho, o passe, Tom, boa bola, no ganchinho, chega a 30 pontos, bola chegou no pique, Frederson, belo passe do Frederson para o Tom, de novo trabalhou bem, coletivamente, camisa 11, volta a atuar, camisa 3, norte-americano atrás, quando tem a troca, o Tom, cravando, cravada do Tom, para a equipe do Campo Mourão. Também no jogo anterior, quando você vê a travada do Tom, venceu Pinheiros 89-88. Agora Tom recebe, joga pra cima, cai, sobra a falta, 2, a falta pra cima do Tom. Famoso toque de boi. Tom, no ganchinho, tá lá dentro. Contra-ataque, Brito, acelera, passe picado, bola para 2, um rebote, Tom, converte. Thank you.
trabalhando sempre de maneira muito apaixonada e concentrada para orientar o time. Tom, dois pontos mais Campo Mourão, cai para... Pode apresentar mais. Olha só a cravada do Tom!